Gente, desculpa, tá? Desculpa que caiu a net de novo. Titi apertou no botão errado, tá? Tá? Ó, passei a cola. Oi, oi, oi. Aparece aí quem tá comigo. Desculpa, caiu. Vou passar mais um pouquinho de cola que já deve ter secado. Desculpa, tá, gente? Apertei no botãozinho errado, tá? Oi, oi, oi. Caiu um pouquinho, tá? Não deu perda total. Deu Carla perda. Rocha. Não deu perda total nem traumatismo craniano. Nem labirintite. Labirintite deu um pouquinho. Tô na cola, tá, gente? A imagem tá boa, gente? A imagem tá travada. Oi, oi, oi. Todo mundo tá Oi, vendo. oi, oi. Oi, oi, oi. Voltei. Ó, esperei vocês voltarem para ver aqui. Isso, muitos corações. Só tem 9. Compartilha para chamar as amiguinhas. Tadinhas, elas saíram. Gente, oi, Vanessa. As meninas estão lá na outra. Chama elas pra cá. Agora. Que isso? Estão me traindo? Tô brincando, amor. Podem ir na coleguinha, que tem muita coleguinha nesse horário bacana. Ó, depois vocês compartilham e dão uma olhada, Depois. tá? Voltou, que bom, Mônica. Oi, Margarida. Meu amor, tudo bem? Ó, venho aqui, ó. Já coloquei aqui. Tá? Meus amores, olha aqui. Tá? Vou vir com a fitinha de acabamento, como eu fiz, só que agora eu vou lá para fora. Para botar ferragem, para botar todo mundo. Venho aqui, agora a minha colinha já tá seca. Tá mau tempo, Carla? Tá frio, né? Me falaram que tá frio a beça. Agora eu vou colocar as fitinhas que eu trouxe, ó. Essas florzinhas aqui. O verniz vai ser cera, como eu expliquei, gente, lá no comecinho. Eu vou vir aqui. Eu cortei aquele papel. Aquele papel em tirinhas, tá? E vou colar como se fosse uma fitinha em toda a volta. Tá bom? Vou com a mesma colinha. Pouquinho, né? Pouquinho, não precisa muito. Venho aqui, aliso com o meu pincelzinho pequitinho que eu tenho aqui. Pincelzinho. Estou aqui doidinha? Tá doidinha, Elaine? Que bom. É sinal que você tá gostando. Quando a gente fica doidinha, é sinal que tá gostando. Ó. Eu venho aqui. Vou fazer esse acabamento aqui. Já, já, gente. Eu vou. Enquanto isso aqui tá secando, eu vou fazer com as réguas da Rejane Bopré as minhas tags. Lembra que eu falei que hoje eu vou ensinar tudo quanto é acabamento? Aí fica aqui secando, tá? Ó, pincel. Esse aqui é o pincelzinho. Esse de pelo de pônei. É o mais curtinho da Condor, o Ah, sim. 14. É o curtinho, tá? Eu não corto essas pontinhas. Depois eu corto com estilete ou com tesoura. Vamos chamar as coleguinhas. Chamar as coleguinhas porque eu caí. Caí, mas eu levanto rápido, gente. Sou de cair assim, não. Tá? Vou dar uma cortadinha enquanto isso, que a minha tesourinha Master Super.
Artesã melhor. Aqui, ó. A artesã tem que ter uma boa tesoura para aquelas que os filhos não pegam para cortar figurinha para escola. É mais ou menos isso. Iniciar transmissão com quem? Aqui, gente, ó. Paninho de malha, a gente dá uma alisada. Por isso que eu gosto dessa cola. Que essa cola, vocês vão pegar essa colinha e ela com biqueirinha é muito rápido para passar. Senão a gente tem que passar a colinha com o pincel, demora pra caramba. E eu quero agilidade. Tá todo mundo aí? Me manda beijinho pra eu saber quem tá aí. Já caiu. Caiu um monte de vezes, né, gente? Tá madura. Opa! Tô caindo porque eu tô. E verde. Não. Se eu tiver madura, imagina. Aí que eu despenco. Eu acho engraçado que nas primeiras lives eu tava com o. Não tava acostumada ainda. Então eu prendi a câmera errado. Aí a câmera só faz assim, pai, eu ia junto e tentando segurar o celular para não cair no balde de água, né? E nem no meu cafezinho, porque a gente perde o celular, mas não perde o café. Oi, Fátima. Oi, de repente me deparo com essa live. Ai, Fátima, meu amor. Boa tarde, minha lindinha. Ó. Tô botando aqui a cola branca, passando com o pincel, porque daqui a pouco, como eu expliquei pra vocês, gente, aqui vai ser cera. Porque eu quero esse efeito, que eu passei com a tinta metálica champanhe. Eu não quero perder esse meu efeito não, tá? Ó, tá vendo o efeito aqui? Ó, dá pra ver, acho que com a luz dá pra ver melhor, ó. Ó, eu não quero perder esse efeito de fosco com brilhante. Eu venho aqui. Enquanto isso, eu tô enfeitando aqui as coças. Depois eu boto aqui pra cá. Tá sequinho aqui, ó, ferragens todas pintadinhas, tá, amores? Eu vou pegar, vou dar uma secada com o meu soprador. Compartilhem, tá, amiguinhos? Porque aí, depois vocês podem vir mais tarde me ver, tá bom? Tá bem sequinho já, tá? Seca muito bem, muito bem, muito bem. Agora eu venho com a minha cor aqui. Eu venho com esse meu pérola. Pérola não, champanhe. A cor é chique, né, gente? Olha isso. Na parte de cima é papel. Carla Rocha. Tudo é papel. É esse papel aqui. No final, eu vou passar o material. Tá? Papel e estêncil. Dois papéis e aqui o estêncil. Eu vou passar pra você no final a listinha do material. Oi, Ana Paula. Tava te esperando. Voltou? Quem caiu fui eu. Ó. Vendo aqui. Agora eu vou dar aquele brilho. Porque enquanto ele brilha, e seca, eu depois vou dar o efeito do lilás aqui, gente. Tem um efeito aqui, tem um pulinho do gato hoje. Hoje tem vários pulinhos do gato. O prédio, como eu disse, só fecha meia-noite. Ó, tô sujando, agora é sujando. Eu nem pintando tô, tá? Tô dando uma sujadinha com essa minha tinta metálica da Trucolos, que é champanhe.
Eu adoro essas cores metálicas, gente. Eu uso muito, eu sou suspeita. Eu vou falar uma coisa pra vocês. Eu só falo de coisas que eu realmente uso. Não é aquela coisa assim, ah, eu tenho que falar porque é parceiro. Ele se transformou em parceiro porque eu uso demais no meu ateliê. Então, eu só falo do que eu gosto. Senão não dá, né, gente? A gente usar um negócio... Tem 20 por 20. Tem 20 por 20, tem 30 por 30, tá? De outros papéis, tá? Desse tem maiorzinho, sim, Elaine. Depois eu mostro pra você o maior. Mas tem outros... Dá uma olhadinha lá no ateliê Vânia Lopes, tá, Elaine? Que você vai ver vários papéis lá. E também na... Projeto Pacotão Stens, que é um grupo online. Eu depois eu compartilho pra vocês o grupo, tá, gente? Ó, tem esse aqui, tá, Elaine? Aqui, tá? Caiu um lenço. Caiu um lenço. Alguém quer falar comigo, gente? Ó, tem esse aqui maior. Esse, Elaine, é o 20 por 20, tá? Vou sortear essa peça? Não. Essa peça eu não vou sortear, não, amor. Eu vou sortear depois uma vaga lá no... No pacotão que eu vou fazer de 4 caixas com várias técnicas diferentes, tá? Gente, as peças estão à venda. Eu só não posso arcar com o frete. Mas todas essas peças da live estão à venda. Qualquer coisa, depois vocês entram em contato, tá bom? Porque são peças pesadas, eu uso muito material. Não gosto de coisinha pequenininha. Sou grande, gosto de coisa grande. Então, às vezes, não dá pra fazer o sorteio, tá bom, amores? Tô toda aqui montada no champanhe. Toda no brilho, toda no glitter. Agora, falta um pezinho aqui. Eu sou do Rio de Janeiro, Fátima. Sou do Rio. Tá? Aqui tá sendo transmitido da Vila da Penha. Tem aulas presenciais aqui e tem aula presencial lá em Copacabana. E tem o canalzinho lá no YouTube também, tá, amores? Ó, já tá tudo montado no brilho, ó, tudo brilhante, tá? Vou deixar secando um pouquinho, vou voltar pra minha caixa e já já eu vou vir aqui pra dar aquele efeito arroxeado, tá? Vou voltar pra caixa que já secou isso aqui. Agora vamos abusar de fitinhas, babadinhos e semelhantes. Perolinha. Tarará. Tarará. Depois. Tarará. Depois. Aqui eu vou vir com essa renda aqui, ó. É uma renda de guipir. Que eu vou botar aqui, tá, gente? Oi, Ana. Oi, Luísa Gomes. Oi, Ana é ótimo. Oi, Ana sou eu, né? Fátima, Vieira. Oi, meninas. Tá todo mundo voltando? Ah, eu vou fazer uma coisa enquanto eu enfeito isso. Não vou enfeitar, porque aí com a cola vai secando enquanto eu vou lá fazer as tags da Regiane, tá? Se bem que aqui, eu vou começar daqui. Vem aqui, ó, cola branca. Oi, Alda, chegou na hora. Compartilhem, tá, meninas? Pra ver depois. Quem não puder. O pincel. Bom, meu amor, vê depois sim, ó. Dá pra ver direitinho? Passei a cola, ó. Um pouquinho de cola, só pra colar a minha renda
de guipi, tá? Eu fiz essa fitinha com papel interno. Tem 1 centímetro, tá? Eu vou deixar uma sobra aqui pra frente, que depois a gente vai botar a tag e vocês vão entender por que que eu deixei essa sobra aqui, tá? Não, a Luísa perguntou se o pezinho é de resina. O pezinho é de metal, do Ferragens by Gaspar. Tá bom? Você de Belfor Roxo? Luísa, pode vir aqui também, então. Pode vir aqui para você ver as coisas bonitas, ter aula. Já perdi a colinha que tava aqui. Aqui, ó. Se quiser, pode ligar o arzinho. Tá ligado. Tá? Tá. Não tá ali. Tá muito isso. Ah, porque ele não tá... Ó, aqui, vem aqui. Tudo a gente vem... Com um paninho, é de metal sim, é metal. Pintado. Lá depois você dá uma olhadinha, lá no comecinho que eu pintei com o Eco Primer, tá? Lá no comecinho eu falo do Eco Primer e falo do Multi Primer. Dá uma olhadinha lá no comecinho depois, tá, meu amor? No final eu vou mostrar tudo. Vou mostrar... O material, tá? Aguarde. Ó, tô botando aqui a renda guipir. E aqui eu vou deixar também solto. Enquanto isso, ó, vou deixar um pouquinho solto. Já vou mostrar pra vocês, porque nessa brincadeira, ó. Deixa eu botar aqui de novo pra secar. Nessa brincadeira, eu vou cortar as tags. Deixa até um ponto de aqui de cola, que é o tempo de colar. Aqui. Não colo tudo porque eu vou fazer a minha tag ainda, tá? Só um pouquinho. Só um pouquinho. Tem que estar retinho do mesmo tamanho do outro lado, tá, gente? Pra ficar bonitinho. Vou ficar aqui quietinho, secando. Vou pra minha tag. Vou pra minha tag. Olha só, gente. Essas são as réguas de tag da Regiane Bopré, tá? Tem essa daqui. E tem essa daqui. Tá? Eu por dentro vou usar uma e por fora vou usar outra. Vou pegar aqui, lembra que eu coloquei para vocês o papel no EVA? Então, vou lá, vou abrir a minha reguinha, vou escolher, já deixei minha canetinha aqui perto de mim. Tá aqui. Venho aqui e vou escolher por trás, tá, gente? Para não aparecer a caneta. Venho aqui e vou escolher essa daqui. 1, 2, 3. Vou escolher aqui, essa daqui, esse tamanho aqui. Aqui também tem as reguinhas da minha colega Regiane Bopré. E a outra ali, eu vou cortar na parte de dentro a outra tagzinha, tá? Que vai ser essa daqui. Eu vou usar na parte de dentro a número 2. Tudo tá no EVA, colado com papel. Ah, não tem EVA. Eu já ensinei pra vocês como é que faz, que é naquele papelãozinho de embalagem de sucrilhos,
de pizza. Serve, tá, gente? Que é esse aqui que eu mostrei pra vocês, tá? Lembra? Pode ser nesse também. É só pintar de branquinho. Agora eu venho com a tesourinha. Vou cortar bonitinho. Sempre corto ao contrário, pra eu não ter problema de aparecer o meu azulzinho, tá? O azulzinho da caneta. Cortei uma. Depois, a da parte interna, eu vou mostrar pra vocês direitinho, tá? Venho aqui, ó, cortando direitinho. Cadê meus corações? Tá todo mundo quietinho? Nossa, tá todo mundo prestando atenção. Que aluninhas mais bonitinhas. Tudo boazinha. Dentro de uma sala de aula deve ser uma falação danada. Ó, cortei aqui a minha tagzinha da parte de fora. E vou cortar a minha tagzinha da parte de dentro. Com essas reguinhas que pra mim são umas reguinhas assim que são o que há. Tô procurando a tesourinha. Daqui a pouco eu acho ela. Tá aqui. Essa é aquela que você esconde de filho, tá, gente? Essas reguinhas, como eu tava falando, gente, tem reguinha de flor, tem reguinha de laço, tem reguinha daquela flor que parece um caracolzinho, tem flor de régua de flor de borboleta, aliás, de borboleta. Depois, se der tempo, eu mostro pra vocês direitinho. Tá? Compartilhem depois. Eu caí, mas eu volto, gente. Hoje eu caí muitas vezes. Quase que eu tive um traumatismo craniano. Sabe o que é isso? Pouco café. Oi, Alda Freitas, boa noite. Que horas são aí, Alda? Em Portugal. Diferença é o quê? 9 horas? 4. É? É porque minha mãe demora 9 horas de avião, já acho que a diferença, o fuso horário é 9. Eu sei que tá frio, né, Alda? Tá bem frio. Pronto. Cortei a tagzinha. Vou pegar um pouquinho, só um pouquinho, gente, ó. Olha aqui as tagzinhas que fofinhas, gente. Eu vou botar essa daqui, ó, aqui na frente. Olha que fofinho. Já vou botar, tá? Tá fazendo, Vanessa? Reforço de café tá aqui do lado, eu que não tomo, que eu tô aqui fazendo as tagzinhas e tô aqui querendo correr. Vou pegar esse aqui, esse brilho aqui, que é o Exotic Violet. Violet. Exotic Violet. Nossa, tô muito chique hoje. Exotic Violet. Tô me achando. Meninas. Agora eu vou pegar. Olha. Uma coisa que eu acho gostoso, tá vendo essa listinha com espuminha? Não tem espuminha. Venho aqui, ó, posso fazer isso daqui e pintar também, tá? Mas eu tenho espuminha. Tá. Eu tenho. 7h20, muito frio, muita chuva e troveja pra caramba. Nossa. Puxa, Portugal. A minha mãe, como falei, de Viseu. Eu tenho tia lá em Lisboa. Amo, amo. Qualquer dia eu vou pra aí. Vou ficar na sua casa, Alda. Eu e a Vaninha. Olha, gente, brincadeiras à parte, eu venho aqui, ó, pegar um pouquinho. Vou naquele meu pratinho que eu já escondi de mim mesma. Tira o óculos, bota o óculos, pessoal. Bota o óculos. Bota o óculos, tira o óculos. Vou botar pra cá os pezinhos. E vou usar aqui. Já tá grudando. Ó, tudo perolado, gente. Olha que delícia. Já eu vou
eu vou arroxear todo mundo. Eu quero tudo da mesma cor. A pessoa é abusada, quer tudo da mesma cor. Não tem, ela faz. Tá? Se não tem, não tem pra vender, a gente vai e faz. Metida. Aqui. Venho aqui, ó. Retiro o excesso, tá? Agora eu venho aqui em volta, tá, gente? Só batendo. É a minha tagzinha. Ó, em toda a volta, eu vou bater aqui. Vou batendo, vou batendo. Ó que fofo tá ficando. Oi, Mércia. Tava sentindo sua falta, Mércia. Ó, já fiz até um 2D aqui. Tô abusada demais hoje. Ó. Sexta-feira, né? É, hoje é sexta-feira. Sextou. Olha, gente, eu cantando, eu sou uma ótima pintora. Hoje de manhã na aula teve até samba, gente. Até samba a gente já cantou. Ó, tô toda aqui nesse aqui. Vou ficar aqui perto pra vocês verem o que eu tô fazendo, tá? Olha que fofo. Não tá fofo? Se não tá fofo, a gente acha fofo, né? Importante a gente achar. Retiro, ó, retiro o excesso, venho pra essa. Aí, enquanto vai secar, eu vou dar minha golada de café, que eu tomo café até frio. E venho com extenso aqui, já já que eu vou vir aqui. Um expresso. Vou botar um expresso. Imagina, o professor exige. Aí, tá aqui 3 horas. Tá aqui 3 horas. Só que aí eu resolvi pintar. Tô falando pras meninas que eu tomo café frio. Demorei, né? Pois é, Mércia. Tava pensando onde é que essa moça foi. Tá trabalhando, fazendo lá as Deixa coisas. Eu fazer isso aí. Ó. Rapidinho, ó. Já tá acabando que eu quero ir pro estêncil. Aqui tem ainda tem estêncil. É um negócio aqui, a pessoa faz. Uma semana numa caixa faz numa live em 1 hora. Tem que ser muito doido, né? Ó, vim aqui, tá secando. Não sei fazer coisa mais ou menos, né, Mércia? Não sei. Esse negócio de fazer coisinha simples não dá. Aldo, eu vou sim. Cheguei muito atrasada, Helenice. Chegou um pouquinho, compartilhe depois você vê. Tava sentindo falta de você, Helenice. Agora é que eu vou pro pulinho do gato. Ó, dá uma curvadinha pra ele depois ficar bonitinho, tá? Agora eu venho pra cá, vou voltar pro meu prato. Agora eu preciso de um pano úmido aqui. Deixa eu achar um paninho. Pera aí, vou te dar mais um check. Achei aqui. Não, pode ser esse. Ó, pode ser paninho úmido, como pode ser... Pane, lencinho umedecido sem perfume. Com perfume vai me gerar uma espuma, tá? Gente, compartilhem aí. Cadê esse povo bonito? Eu só caí, Helenice, umas 5 vezes. Foi pouco, né? Foi pouquinho. Hoje foi pouquinho. Ah, Jesus amado. Vem aqui, ó. Ó, agora eu vou vir com esse aqui. Prestem atenção, tá, meninas? Ó, vou sujar todo mundo, ó. De roxo aqui, de metálico. Sujar todo mundo. E rapidamente eu venho com lenço umedecido retirando. Ó, tá vendo como é que eu quero? Ó, é isso aqui. Dá pra ver bem? É roxo com champanhe. Que é do mesmo tom da caixa. Então, o que não tem, a gente fabrica. Não é assim? Vou voltar todo mundo pra cá. Estão gostando, meus amores? Tá todo mundo aí prestando atenção bonitinho. Já convidaram a gente pra ir pra Portugal, viu, Vani? A gente vai ter que ir. Quero nem saber. Tirar o visto amanhã. Ai, gente, ó. Arruma uma turma boa lá, viu?
Aula magnífica de detalhes. Ah, que gostoso. Ah, eu sou. Fala aí, riqueza. É riqueza de minúcias e detalhes. A pessoa gosta de um mimimi. Adoro um mimimi, gente. Frescurada comigo mesmo. Nada. É roxo com champanhe. Negócio não é assim, não. É um matizado de cores. Isso aqui fica um espetáculo de pôr na caixa. Aí a pessoa chega e fala, você aprendeu aonde? Lá em casa. Dá pra você mostrar. Vou mostrar já o trabalho. Fica só um pouquinho aí, Lenice, que eu vou pegar o baú pra você ver. É só porque isso aqui tem uma secagem um pouco rápida, e eu tenho que ser um pouquinho mais rápida que o normal. Porque a metálica, ela seca muito rápido. Tá bom? Só um pouquinho, ó. Foge não que eu vou mostrar tudo. Aqui... pintar todo mundo, depois eu limpo. Eu vou botar guipir, vou botar tag, minha mão tá bonita, gente. Eu tô bonita, tô toda roxa. O dedo, olha que dedo lindo que tá. Ah, gente, eu me divirto. Faço uma caca só aqui, ó. Agora vem pra cá, vou rapidinho aqui. Esse aqui, como tem muitos detalhes, eu prefiro dar essa chuchadinha aqui. Esse aqui é a mesma coisa. Tá? Enquanto isso, a gente vai lá e dá uma secada. Vou jogar esse lencinho e vou pegar um outro aqui. Gente, depois olhem com calma. Eu sei que é muita coisinha, muito detalhezinho, mas uma caixa bacana tem bastantes detalhes, tá? Não dá pra fazer uma coisa mais ou menos. Olha aqui, gente. Deixa eu ver se no clarinho. Deixa eu virar aqui. Aqui, ó. Vocês vão ver. Ó, deixa todo mundo secando. Agora sim. Olha que cara da riqueza, gente. Olha isso. Vou mostrar agora pra você, Lenice, o que eu tô fazendo. Deixa eu só limpar a mão, que eu tô toda roxa. Aqui. Eu tô fazendo esse baú aqui. Tá? Já tá quase, quase. A gente, ó. Aqui. Tá, Lenice? E ensinei o acabamento interno, que é a parte de cima, eu já vou ensinar. Pede a Vânia colocar aqui o grupo Projeto Extenso, por favor, tá? Ela vai botar aqui. Toda hora eu erro o nome, né, gente? A pessoa... Quem falou isso? A Elaine. Elaine Prado. Ela vai botar assim, tá? Como ela vai botar o link da página dela de... Onde tem... Oi, Sheila Wack, é isso? Saudade, meu amor. Tem um trabalho também lindo. Que bom. Esse calor me fez... Não esquece, não. Compartilha, Sheila, que depois você olha com calma. Só vou dar uma limpadinha aqui rápido. Vou pra minha tag, que eu vou colocar o stencil já. Enquanto isso, tá secando. Vou deixar aqui perto, tá? Que aí, quem tá chegando, vai olhando o baú que tá do lado. Aqui. E aqui as tags, que eu vou colocar um stencil. Vou escolher uma palavrinha que caiba, né? De preferência. Eu trouxe. Ó, vamos ver. Deixa eu abrir aqui, eu vou ter que abrir. Pra ver o que que caiba. O que que cabe aqui. Ah, tá muito fofinho. Depois você dá uma olhada. Olha as ferragens, que luxuosas. Sheila. Ensinei desde o comecinho. Você vai lá, tá, meu amor? Olha, esse stencil tem aqui Faith, Hope, Love, Dream e Believe. Aqui já tem o Dream, que é sonhos. Vamos ver o que que cabe aqui pra fazer bonitinho. Tem a parte de dentro. Eu vou colocar Believe, porque eu acredito em sonhos. E pra parte de dentro, eu vou colocar Hope,
tá bom? Ou love. Vamos ver o que que cabe. Daqui a pouco eu dou uma olhada. Não quero olhar nada agora. Vou botar aqui, vou botar meu figo, tururu. Você me dá um roxo escuro aqui, um púrpura, por favor, ou um amor perfeito? Você quer? É. Esqueci de pegar a tinta. Deixa eu dar uma olhada nesses amores. Tá caindo aqui, ó. Olá, Anice. Anice tá aí. Adorei um luxo. Não, esse é o final, calma aí, porque até ele tem que vir. Ah, grande final. Final, fofa, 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 fofa. Olha que luxo, gente. Púrpura. Vai cair, vai cair, não cai não. Aqui não é pra cair. Eu tô em dúvida, gente, me ajuda. Amor perfeito ou púrpura? Acho que eu vou no amor perfeito. É aquela que fala, me ajuda e acha o amor perfeito sozinha, né? Aqui, gente, vamos lá. Vou pegar o meu estêncil de palavrinhas. Cadê ele? Tá aqui. Já perdi. É isso? Tá aqui, ó. Gente, olha que estêncil fofo. Esse aqui, depois eu vou passar a lista do material, tá? Ele é coringa, porque ele tem setinhas pra placa. É o STM 465, tá bom? No final eu vou passar tudinho bem fofinho pra vocês. Vou botar Believe aqui no final. Vou pegar o meu pincelzinho piquitito que tem aqui. Que é o zero. Rosângela, boa tarde, meu amor. De Barretos. Ô, terra bonita! Que gostoso! Ó, peguei pincel seco, tá? Vou lá, retiro o excesso. Tá todo mundo secando minhas ferragens aqui. Chiquérrimas. Chiquetosas. Ó, tem aqui Believe aqui no meio, tá? Vou dar uma batidinha, tá? Rapidinho. Gente, se vocês quiserem, me empresta aí a texturaco só pra mostrar, pra demonstrar. Por favor, não tem nada com texturaco aí pra mostrar, né? Tem. Tem? Então tem. Vou mostrar. Pra fazer coleguinhas. Ó. Vem aqui, ó. Believe. Vou botar depois aqui na frente. Tá com medo de chegar aqui. E aqui dentro desse, eu vou botar. Não tem, não. O Hope. Ah, tá lindo. Essa vai pro YouTube, sim. Todas estão indo, Elânia. Mas pode compartilhar, meu amor, que aí você assiste mais tarde. Em vez de ver novela das nove, que era das oito, você vai ver, a titia. Tá? E eu não vejo novela, gente. Não sei nem o que quando eu acho engraçado que às vezes aluno chega lá no ateliê e fala pra mim assim, não, você viu a novela, não sei o que eu fiz, gente, eu não sei nem o que acontece. Eu adoro ver YouTube, ver os trabalhos das coleguinhas. Ó, a de dentro é essa, que tá escrito Hope, pra vocês vai aparecer espelhado. E a Believe aqui. Vou dar uma secada, que como eu achei forte, ficou muito roxo, eu vou dar uma igualada um pouco na cor. Deixa eu achar aqui o meu. Deixa eu botar pra cá. Não cabe, né? Boa não. Boa não. Fica perto de mim. Muita calma nessa hora, porque isso aqui é um EVA, tá? E isso que eu tô aqui é um soprador. Adoro esse seu jeito de fazer tudo com muita... Ah, obrigada, minha flor. Eu que adoro vocês estarem comigo pacientemente aqui me aturando. Me aturando nada, porque eu sou bacaninha. Aquela que se acha, né? A pessoa... Não, gente, eu faço realmente, tô brincando.
Eu gosto de fazer tudo com muito amor. Eu só faço as coisas com amor, senão não vale a pena. Vou voltar com o meu exótico que eu usei, o meu metálico que eu usei ali, pra cá, tá? Eu gosto de um brilho. A pessoa gosta de um brilho, né? Vou voltar aqui com o Believe. Quero nem saber se eu tô demorando 2, 3 horas. Tô nem aí. Chegar amanhã no próximo. Amanhã eu chego em casa. Vou de barco. Gente, eu vou de metrô. Eu adoro andar de metrô. Adoro. Eu gosto. Gente, sabe por que a gente vai conversando? Vai conversando com a amiguinha do lado. É verdade, gente. A gente conversa com a amiguinha do lado, troca ideia. Bota o Face em dia. Se perde. Se perde, vai parar na estação errada. Gente, cadê o rolinho de cortiça pra eu botar na Vânia? Fita crepe. Gente, as meninas estão brincando. Essa moça, como é que é igual? Lá de Portugal? Ai, gente, eu adoro brincar. Eu acho que a vida a gente não pode se levar a sério, não, gente. Se levar a sério, fica doido. Ó, tudo verniz spray. Vamos dar uma olhada como é que tá bacana? Olha que bacana, ó. Dá pra ver o brilho aí, ó? Ó. Aqui, ó. Textura água tá por aqui? Tá aqui, ó. Gente, eu não vou fazer agora, tá? Porque ela vai secar. Depois eu vou vir com a água transparente. Venho aqui em cima do meu stencil, bonitinha. Deixa eu mostrar como é que faz. Gente, secador de longe. Isso aqui é um EVA. Podia fazer no papelão? Podia fazer no papelão. Podia fazer no papel pluma? Podia fazer no papel pluma. Qualquer papel mais grossinho. Embalagem de pizza? Serve. Venho pra cá, ó. Venho aqui, volto. Pego a minha espátula. Sabe aquela espátula que você já não sabe onde colocou? É aquela que você pega, tá? Pega o aqua transparente. A gente pega a textura, vem aqui, ó, alisa a textura bem e ela vai ficar transparente, incolor e brilhante com volume. Eu amo. E eu sou suspeita, tá? Vem aqui, fofete, vem fofete. Por isso que a renda só veio até aqui. Agora pergunta que não quer calar. E eu venho com a minha tag pra cá, tá bom? Então eu venho até aqui, venho cortando. Vou dando uma olhada aqui, onde é que ela vai. Corto aqui, ó. Ó, vem aqui no meio, tá? Vou cortar até aqui, mais ou menos, que ela vai ficar altinha. E aqui a mesma coisa. E a própria renda vai me dar um volume, tá? Então eu venho aqui. Ainda vou botar a fita, me aguardo. Não quero nem saber, não quero enfeitar isso. Gente, pra gente fazer bonitinho, né? Esse baú é pra dar de dia das mães, pra vender. Tem que fazer uma coisa bacana, né? E desejar coisas bonitas. Acreditar nos sonhos, né? Vem aqui. Por que não? Cadê todo mundo, amores? Cadê meus beijos? É silicone? É o silicone que a gente bota. Pode botar cola branca, pode botar volume. Pode botar isopor. Tô botando aqui, ó. Aqui, gente. Depois eu vou enfeitar bonitinho e posto lá pra vocês. Tá? Ó. Tá. Deixa eu ver se tá torto. Vou botar um pouquinho mais pra cá. Vai que eu boto torto. Eu sou aquela do olhômetro, ó. 3 dedos pra cá, 3 dedos tá pra torto. Lá, tá torto. Aqui, ó. Tá pronto. Tá pronto nada, ainda falta coisa. Olha como tá ficando bonitinho, ó. Olha como tá ficando elegante.
Vamos lá pra dentro? Pra dentro eu já vou colar. Depois, gente, é verniz spray, tá bom? Eu gosto do brilhante. Vou botar pérola em todo mundo, vou botar fitinha, vou botar tudo que eu mereço. Tá gostando, Messi? Meninas, vocês estão gostando? Conta pra mim. Ó, vou botar pérola, vou botar rendinha, vou botar tudo que eu mereço. Agora, enquanto isso, vamos botar fitinha? Vamos botar perolinha? Deixa eu achar, né? Nessa brincadeira, eu já fiz bagunça. Eu fiz bagunça. Trouxe fitinha. Ó, agora eu vou botar uma fitinha, essa lilazinha, tá? Esse é o de acabamento também. Ó, vou botar aqui, tá? E depois eu vou botar a perolinha. Acho que eu não vou botar, não. Vou botar aqui em cima. A gente vai olhando, vai vendo o que que bota. Eu acho que eu vou botar assim. Vou botar esse lilazinho. Qual a outra cola que tem? Uma colinha... Esqueci. Vou botar outra. Vou botar essa colinha mesmo, colinha branca. Tá? Agora, eu já vou botar bem rentezinho aqui, ó. Em cima daquela minha emenda do guipir. Deixa eu pegar o paninho. Ai, vai ficar bonita. Vai sim. Compartilhem pra todo mundo ver bonitinho depois. Ó, tá ficando bonito o negócio aqui. Segura pra não ir, tá? Senão ela vai junto. Vem pra cá. Depois que eu botar os pezinhos, gente, vai ficar show de bola isso aqui. Eu prometi, eu cumpri. Disse, vou levar um baú. É que baú dá um pouquinho mais de trabalho do que uma plaquinha, né, gente? Me aguardem nas pecinhas do pacotão, tá? Um escândalo. Tá a cara da riqueza. Todo mundo tem que fazer o pacotão, que é muito bonito. Tá bonito sim. Caprichei, porque tem muito detalhe. Muita técnica diferente, que não dá pra ensinar numa live, né, gente? Uma aula de pacotão, elas demoram de 3 a 4 horas, então a gente tem que, não dá pra fazer numa live. E eu também não sei fazer live de uma hora, gente, isso é um problema meu, não consigo não. Gosto de fazer acabamento, gosto de fazer frescurite, gosto de botar perolinha, prenana, prenana, prenana. Oh, beijinhos gostosos, só gente bonita. Ó, vê a parte mais brilhante, pega aqui com cola e vem pra cá. Depois essa cola vai sumir, tá, gente? É cola branca, depois ela some. Sempre alisa com paninho, tá? Tá quase chegando no final. Só tá faltando a perolinha e o pezinho. Depois acabou. Depois é passar o material pra vocês, pra todo mundo fazer, que eu quero que vocês façam sim, tá? A gente vai e corta. Esses acabamentos, essas riquezas de detalhes, é o que demora mais, né, gente? Realmente o que demora mais é isso. Pintar a caixa já é um pouquinho mais rápido. Esses acabamentos demora mais um pouquinho. Mas é o que outro dia me perguntaram. Puxa, ensina os acabamentos pra gente. Que isso é que a caixa fica com cara mais de riqueza. Quanto vai ser o pacotão? Elaine, entra depois em contato com a Vani, que ela vai te passar o preço, tá?
A Vânia passa depois pra você, tá, Elaine Prado? E eu vou anunciar também no Face com as fotos. E vou fazer uma live pra mostrar as caixinhas. Ó, fitinha, fitinha, fitinha. Vamos pra perolinha pra encerrar. A perolinha é essa daqui, tá? Aquela com carinha. Quanto vai ser? É um precinho bem bom. Não é caro, não. Esse é um preço acessível pra todo mundo pra encher minha sala. Tá? Ela vai mandar inbox pra você. Aliás, vai mandar inbox pra todo mundo. Agora me deu trabalho. Ó, olha que fofo, gente. Vamos botar a perolinha? Agora eu tô em dúvida se bota aqui ou bota aqui. Vou botar aqui embaixo. Pergunta? Você tem que permitir. Agora eu tô olhando perolinha, não posso olhar nada. Essa live vai ficar na sua página. Cheguei agora. Vai, vai sim, Marta Baier. Mas compartilha, Marta, porque aí você vê na sua página. Se você compartilhar. Mas pode ir lá na minha sim. Tá? Tô aqui. Tô acolá. Vou só fazer essa parte aqui da frente. E botar os pezinhos. Pra não ficar muito extensa. E depois eu boto bonitinho. Eu ainda vou colocar esse recorte a laser da Luciana, tá? Luciana Mendes. Luciana Mendes. Entra na página dela que ela tá com resinas e com recortes a laser maravilhosos. É que não deu tempo de pintar, porque eu pintei a ferragem. Tá bom, meu amor? Que bom, obrigada. Obrigada a você, Marta, por ter vindo aqui na nossa sala de aula. Eu, graças a Deus, só tenho as coleguinhas bem bacanas aqui, ó. Tô botando aqui a perolinha. Vou botar só mais um pouquinho e depois eu acerto atrás, tá? É só pra não ficar muito extenso. E eu tô querendo botar logo os pezinhos pra vocês verem. Os pezinhos eu primeiro colo com Super Bonder, tá? Ou com aquela cola... Aquela de contato que tá aqui. A silicola. Então, aquela tem uma colagem rápida. Depois, ó, ó, já tá ficando bonito. Vem pra cá, depois eu vou botar um pouquinho mais de frufru. Eu quero que o rápido é vocês verem a colagem desses pés. Como é que fica elegante essa caixa depois de botar tudo direitinho. É a cara da riqueza, esse baú. Façam agora pro Dia das Mães ou pra vender ele rapidinho. Por quanto vender essa caixa, Ana? Olha só, ele é um baú pequenininho. Eu acho que vender essa caixa por 120 tá um bom valor. Dependendo, olha, tudo é o seguinte, eu faço o seguinte, eu pego só no material, todo que eu gastei, mesmo que seja, eu só gastei um vidro, um frasco de cola, um frasco de tinta, eu contabilizo o frasco inteiro, contabilizo todo o material e multiplico por 3, tá? É assim que eu faço. Aqui tem uma renda Guipir, né? Tudo bem que eu comprei lá na promoção da Mega. Mas tem na 25 de março, tem lá no centro da cidade. Mas a gente sempre contabiliza tudo e multiplica por 3. Tá bom, Elaine? Depois eu dou uma olhadinha, eu vejo direitinho, aqui direitinho, não pode estar torto, né? Olha, gente, deixa eu acertar só aqui, que aqui deu uma entortada. Aqui, agora eu vou botar os pezinhos, tá bom? Vou botar a perolinha aqui, vou terminar essa caixa depois, mas
vou já colar os meus apliquezinhos. Eu acho que tem um super glue aqui. Aqui tem um super glue. Tem, né? Super glue. O que tem entre o guipir e a pérola? É aquele papel que eu mostrei para vocês no comecinho. Eu peguei o papel dos carame gráficas e cortei, ó. Risquei pelas costas, 1,5 cm, e transformei numa fitinha. Tá? Agora eu vou pro pezinho. Depois eu boto o parafuso, tá, gente? É só pra ficar bonitinho aqui. Conta 10, 9, 8, 7, 6, 5. Aqui, eu deixo aqui bem fofinho. Gente, depois verniz spray, tá? Não esquece do verniz spray. Eu estou fazendo tudo sem envernizar. Mas depois, bonitinho, vocês envernizem. Botem parafuso. Como é uma live, eu tô fazendo uma coisa um pouquinho mais rápido, mas pra vocês verem direitinho, tá? Esse baú é uma riqueza. Uma riqueza de detalhes também, né? Pintei aqui direitinho, ó. Era uma ferragem, tá? Ensinei como é que pinta. Tá? Vocês podem fazer depois bonitinho aí. É só usar o material que eu vou mostrar pra vocês no final da live. Tá? Eu espero que não descole, porque eu vou virar agora. Se descolar, eu vou chorar. Gente, vou virar rapidinho aqui o pezinho. Vou pra essa ferragem aqui, ó. Não cai, a gente reza. Uma salve rainha e dois credos, pra não cair. Venho aqui, eu vou fazer aqui agora. Aqui eu tirei aquela ferragem que eu não gostei. Sabe aquela ferragem que vem junto com o baú? Caiu um pouquinho de tinta aqui, né? Deixa eu tirar rapidinho com água. Ó. E eu venho aqui com a cola. E depois com parafuso, tá, meninas? Amores, compartilhem, tá? Pra vocês verem depois. Aqui, ó. Aqui, bem bonitinho, bem no centro, bem fofinho. Espera. Espera aqui um pouquinho. Deixa eu dar uma olhada quem tá aqui. Manda coraçãozinho, manda beijinho. Quem tá aí? Tô vendo umas cabecinhas lindas. Enquanto isso, eu bebo o meu café frio. Gente, a Vânia bota o café e eu fico pintando, esqueço da vida. É o tempo de secar. Isso aqui é o tempo de secar e fofocar. Tá? Ó, olha que coisa mais riquinha que fica essa ferragem, gente. Olha isso. Aqui atrás... Eu vou esperar secar e vou botar isso aqui. Deixa eu mostrar pra vocês, mas como tá secando da frente, eu não tô querendo mexer. Eu venho aqui. Tá bom? Vou acabar a parte de dentro com calma. Tá? A parte toda com fitinha, florzinha, babadinha, papapá, papapá, papapá. Virar pra mim. Tá? Se o celular não cair, me ajudar. Deixa eu botar aqui. Ele tá caindo hoje que eu botei. Pronto. Não pode cair. Oi! Apareci. Ó. Vou colocar por dentro aqui, ó. Vou colocar aqui por dentro, ó. Aqui. E outro aqui embaixo. Tinha que soltar o pé, né? Só porque eu falei. Depois fica bonitinho aqui. Eu vou colocar... É que tem que ficar segurando um pouquinho, né? A gente acelera tudo, tá? Verniz spray,
Vou deixar aqui meu baú. E vou falar agora dos materiais. Cair de novo. Deixa eu botar, ajeitar um pouquinho. Só não posso cair muito. É aqui. O lugar certo é aqui, tá? Mara, gostou, Mara? Gente, preparem que agora eu vou dar o material, tá bom? Vou botar meu colar poderoso, que todo mundo gostou, pra fora. Gente, vamos lá, brincadeiras à parte. Eu usei o púrpura, tá? Eu usei o Exotic Violet. Que chique, né? Exotic Violet. Olha, nem minha língua deu pra dobrar agora. Aqui. Eu posso usar o Eco Primer, como posso usar o Multi Primer. Esse é transparente, esse é branco. Esse daqui eu usei na outra live, na live daquela caixa oval, tá? Que foi no marmorizado. Aliás, não, usei numa outra caixa. Esses são, esse aqui é solúvel em água e esse é solúvel em álcool. O que eu usei foi esse daqui. Pincel de pôr no álcool absoluto, para pintar os pezinhos, duas demãos. Aí, usei também, vou, ó, usei aqui o champanhe junto com o pó de arroz, tá? Da linha metálica. Vai pra janta, Alda? Ah, espera um pouquinho. Daqui a pouco você vai jantar. Fica comigo um pouquinho. Usei aqui o ouro rico. Usei o meu papel da Litoarte. Esse daqui. Vou botar bem perto para vocês anotarem a referência. 7x15x15. Esse é o 15x15. Qual o número? Tá? 051. Aqui, ó. Perdi. Ainda perdi. Esse aqui é o 15x15, o SDSXV051. Ó, gente. Tá? Foram duas folhas. Usei o meu rolinho efeito jeans, que já tá na água. Aqui, ó. Vou pegar aqui rapidinho. Ó. Lavar, você não perde aí. Ó, esse daqui, o rolinho jeans, efeito jeans, tá? Usei esse stencil aqui, ó, que tem palavrinhas que ele é coringa pra tudo. STM 465. 465. Usei essa barrinha com gesso acrílico. O STAB 002. Ó. Vai aparecer espelhado para vocês, tá, gente? Mas depois vocês anotem. STAB 002. Vou usar água transparente ainda. Usei o gesso acrílico. Tá? Usei a pétala branca da Julie Santiago para queimar a peça. Usei a multicola para colar a fita e colar a renda guipir. Usei aqui a silicola para colar as tags, tá? Silicola. Usei a cor figo, que é essa cor bonita que tá aqui embaixo. Tá? Usei as réguas da Regiane Bopré. Gente, as réguas são as réguas de tag. Eu acho que essa numeração aqui, não é? É. Tá. Usei a 20. Vou mostrar pra vocês. Usei a 20 e usei uma outra aqui. Depois eu acho pra vocês. Eu vou colocar só elas aqui pra vocês visualizarem. Usei essa daqui, que foi na parte de fora,
que é essa que tá aqui embaixo, ó. E usei essa daqui. Na parte de dentro, ó. Tá bom? Deu pra entender? Acho. Acho que deu pra entender tudo, né? Usei o papelzinho, aqui dois papelzinhos. Aqui tá sem número essa? Aqui, ó. 22. Aqui, ó. Tá. Gente, usei 20, a 20 e a 22. Deixa eu mostrar a numeração bonitinha pra vocês, ó. 22. Vai aparecer dois patinhos numa lagoa, é o contrário aí, tá? É vou bem. Acabar, vou acabar, vou colocar minhas ferragens, isso. Vou colocar pérola, vou colocar pérola por aqui, ó, gente. Por aqui a pérola, vou terminar a caixa, vou botar fitinha. Daqui a pouco eu tô postando pra vocês. Gente, obrigada por vocês terem passado a tarde comigo, tá? Espero que vocês tenham gostado. Vou terminar a caixa todinha. Tá bom? Vou botar bonitinho pra vocês lá. A foto do baúzinho. Tá bom? Um beijinho no coração de vocês. Obrigado pela tarde, por terem passado comigo. Desculpe as quedas, desculpe as brincadeiras. Beijo, sexta-feira que vem. Tem mais, vou fazer uma placa especial. Não percam, tá bom? Ah, deixa eu falar um detalhezinho rapidinho. Rapidinho, não sai não. Ainda vou colocar florzinha de biscuit. E vou colocar essas florzinhas que também são da Regiane Bopré, tá, gente? Eu acabei não mostrando, mas eu fiz com a reguinha. A reguinha que tem vários tamanhos, tá bom? Isso tudo é reguinha da Regiane. Qualquer informação, vocês falem com a Vânia. A Vânia vai botar o link para vocês da página. Beijo, beijo, amadas. Vocês é que são top. Vocês é que são o que faz uma artesã e uma professora querer cada vez mais fazer caixas mais bonitas. Um beijinho para todo mundo. Daqui a pouco tá a foto lá no Face, tá? E vão se lá no Cris Artes, no canal, se inscrever que eu vou compartilhar. Beijo no coração de todos. Obrigada pela tarde.